Porra, parceiro falou comigo, pô, negão, tu me ensinou a chegar no baile, pá, me comportar no baile, mas mesmo assim eu não tô pegando ninguém. O que que eu tô fazendo de errado? Aí eu falei, pô, mano, eu não sei, mano, como é que tu chega no baile? Até que ele chega mancando na moral, tá ligado? Ele manca direitinho. Tá mancando até melhor que eu, ele tem experiência nessa porra. Alguém da família dele manca. Aí chegou mancando, pô, tranquilo, cordão, se compor o cordão que eu falei lá em Madureira. Falando isso, ó, cordão pra fora, sim, cordão pra fora. Cordão pra fora aqui, ó, ó. Ó, como é que os moleque, o pai tá, ó. Igual bicheiro, parceiro, que igual bicheiro. Aí o parceiro falou, pô, mas eu não tô pegando ninguém. Eu falei, pô, meu irmão, tu tá chegando certo no baile. Aí eu fui ver um vídeo desse moleque no baile, o moleque tá no baile dançando assim, ó. Pô, mano, assim tu não vai pegar ninguém, meu irmão. Tu tem 12 anos de idade? Tem que dançar igual os caras, parceiro, aqui, ó. Primeiramente chega mancando, ó. Aqui, ó. Chegou mancando, ó. Ó a mãozinha. Mãozinha pra pegar a pistola. Aqui, sempre aqui, ó. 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 Solta o som, solta o som. Tão pequenininha, tão só pequenininha. Pererecão, e do lado pererecão. Tão pequenininha, tão pequenininha. Tá bom, parceiro. Você não sabe dançar. Você não é dançarino. Tu já tá ali já, parceiro. A mulher vai te dar mole do mesmo jeito, valeu? Não tenta ficar daquele jeito lá, parceiro. Tentando mandar igual os magrinhos. Tu não é magrinho, tu não é avassalador, porra. Se você já é um moleque mais avançado, um moleque mais malandeado na favela, aí tu já pode mandar aquele passinho, tá ligado? Tipo assim, ó. Tu já tem que chegar mancando. Tem que chegar mancando e mandar o passinho, ó. Solta o som, ó. Pisca xereca quando vê ó. O parafã. Então roçando os amigos da pode boca. Tu não vai ficar pra lá e pra cá dançando, não vai, é que. Roça, roçando os amigos da boca. Roça, roçando aqui, os amigos. Cara de mal. Pisca xereca quando vê o parafã. Astro da. Já é avançado. Quer avançar? Se você não souber, tu vai quebrar o quadril. Aqui, ó. Boca, roça, roçando os amigos da boca. Aí, a estalada, aqui, ó. Essa aqui, ó, filho. Vai falar, caralho, ele tá armado. Aqui, ó. Poça nos amigos. Chama sua atenção, nós chama seu coração. Tem um outro jeito também. Esse é mais difícil. Esse tu tem que manter a perna dura. É mais difícil, é complexo. Tem que ficar assim, ó. Ó, perna dura. Dura de baleado. E aqui tu vem, ó. Pisca xereca quando vê o parafã. Então roçando os amigos da boca. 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 Parceiro, tu vai pegar moleque fome pra caralho. Aquele lá é o cara. Ele lá é o cara. Então para de dançar igual os avassalador. Que tu não é avassalador. Aqui, parceiro. Ó, roçando os amigos da boca. Valeu.